Oi pessoal, eu sou o Alessandro e hoje eu vou comentar esse quadrinho aqui: Os Novos Titãs, a origem de Lilith. Uma coisa que talvez a galera de hoje não saiba é que os Novos Titãs. Eles fizeram um sucesso absurdo nos anos 80. Há quem diga que os titãs eram, na DC, os grandes rivais dos X-Men na Marvel. E o Marvel Wolfman, que é a roteirista desse da história que está nesse encadernado, ele teria sido para os titãs o equivalente ao que o Chris Claremont foi para os X-Men. Bom, o, o seguinte, né? Primeiro, assim, é, o. o... O Arthur Wolfman fei, teria feito esse grande trabalho com os titãs com George Perez Teria feito, não, fez com George Perez. Inclusive a Panini tem lançado isso aí naquela lenda do universo DC Novos Titãs. E só que. Depois ele trabalhou com outros desenhistas. Aqui, inclusive, o trabalho dele não é com o Pérez, é com José Luiz Garcia Lopes. Nesse encadernado, nós temos histórias que foram desenhadas por esse grande artista aí da DC. Aqui estão os números 7 a 11 de New Teen Titans. Reparem que é o um número, são os números 7 a 11 de New The New Teen Titans de 1984, não de 1980. Se vocês forem pesquisar na internet vocês vão ver isso. Tem lá números 1 a 12 de Newton Titans de 1984 e também há os números 1 a 12 de Newton Titans de 1980. Que Confusão é essa. Deixa eu tentar explicar. Em 1980, nós tivemos o lançamento da revista New Teen Titans aí com o Wolfman e o Pérez, que fez um sucesso absurdo, um sucesso enorme mesmo. No número 41 de The New Teen Titans, o nome da revista foi trocado para Tales of Teen Titans, Tales of Teen Titans. Inclusive, se vocês pegarem lá os encadernados da Panini, Lendas do Universo DC, Novos Titãs, vocês podem reparar isso. Está lá essa mudança de nome, de Newton Titans para Tales of Teen Titans. Bom, o que, que acontece, né? O nome é, Newton Titans, ele foi para uma segunda revista. Eles trocaram o nome da principal. Bom, as vendas aqui já estão garantidas. Vamos lançar uma outra com o nome da principal. Eles lançaram uma segunda revista que também teve arte do George Perez, também teve roteiro inicialmente do Mar roteiro do Marvel Wolfman e arte inicialmente do do Perez. A, a outra continua normalmente, né? Bom, qual porque qual era a diferença dessas duas revistas? A segunda revista, essa segunda New Teen Titans, era uma revista mais luxuosa. Ela saía em um formato luxo, uma capa melhor, papel melhor, e só um ano depois ela sairia com formato normal das revistas. assim. Bom, nessas 12 edições aí de Teen Titans e Tales of Teen Titans saíram em paralelo. Só que os eventos de Teen Titans 45 a 58, eles se passam antes do número do número 1 da Nova New Teen Titans, vamos lá, vou falar direito. Os números 45 a 58 da Tales of Teen Titans, eles são anteriores ao da nova revista, é isso, né? Espero que tenha ficado claro. José Luiz Garcia Lopes, ele assumiu logo após a saída do Pérez dessa nova revista, né? E aqui nós vemos esse, esse momento, né? Bom. Olha só, é possível entender bem essa história. É possível entender muito bem, bem tranquila. A história é, é, é simples. Só que vale dizer que ela faz parte de um todo maior, um todo maior que ela. Um, um fluxo de histórias dessa grande fase do Marth Wolfman à frente dos titãs. Aqui, o que nós temos? Nós temos uma personagem chamada Lilith, que já havia aparecido, ela não é apresentada aqui, A gente, ela tem um passado, né? inclusive ela menciona esse passado. E nós vemos essa personagem descobrindo as suas origens. Vemos também uma deusa atacando o Olimpo, vemos os titãs da mitologia e os novos titãs metidos nisso tudo. É uma história bacana, é uma história legal, mas ela é apressada. Os personagens quase não são trabalhados. A exceção é a própria Lilith. Os próprios combates, as próprias lutas, às vezes elas estão, são situações épicas, como essa daqui, por exemplo, mas elas não são muito bem dramatizadas assim. Acabam, acabam que nós vemos aquele monte de personagens lutando, mas eu acho que às vezes falta trabalhar um pouco a narrativa. E, e a, ao meu ver, isso é um problema do roteiro, não é do desenhista, não é mesmo. O trabalho do, do José Luiz Garcia Lopes é, é muito bom para que esses combates ficassem assim: caramba, gerassem um drama maior, gerassem uma, uma empatia no, no leitor. Bom, o melhor dessa edição, de longe, de longe são os desenhos do José Luiz Garcia Lopes. Eles estão lindos, minha gente. Acho que deu para ver um pouco aí pelas artes que eu mostrei para vocês. Bom, a Lilith, essa personagem, ela ganha um destino grandioso, assim, ao fim da trama. E nós temos, depois da trama da própria Lilith, nós temos um epílogo, onde os titãs voltam para casa, eles voltam para casa, e temos uma história menor do que a primeira, que apresenta a família de uma personagem que voltou do Olimpo junto com os titãs após a história da Lilith. E a, essa história, é, nós temos um cientista louco, que louco e paranoico assim, com o fim do mundo, que tem um plano para salvar as pessoas, só que esse plano, na verdade, ele envolve talvez fazer com que as pessoas não sejam mais pessoas, ou na verdade, violenta seus corpos, não vou dar tantos tanto spoilers, né? Bom, é, isso é uma ideia bacana, né? Essa personagem voltou com os Titãs do Olimpo e os Titãs a aventura com ela. É a ideia dos Titãs como um grupo de jovens, é um grupo aberto, com, tem uma base, mas estão tá sempre entrando e saindo os membros, né? Essa é uma ideia legal, ou seja, a Lilith foi embora outro membro chegou. Talvez a história brilhe mais quando pensada dentro dessa longa fase do o Wolf à frente dos personagens. Como eu disse, né? Eu acho que algumas quando eu falei aquela questão dos combates é porque eu acho que, bom, uma situação toda grandiosa, e às vezes uma vitória rápida, uma solução gratuita, você fala por que os caras não fizeram isso antes assim. É uma eu acho que realmente, né? O momento, a ideia é épica, mas o trabalho do roteiro para como os personagens estão lidando com isso ficou um pouquinho aquém. Não, não acho o Marf Wolfman ruim, mas aqui eu acho que podia ter se esmerado um pouco, porque realmente os desenhos do José Luiz Garcia Lopes ficaram bons, muito bons mesmo. Deixa eu ver se eu pego mais um pouco para vocês. Agora, uma página que não é uma página assim mítica, né? Bom. É, foi, assim, uma edição que realmente eu fiquei bem embasbacado pelos desenhos. E, assim, é... Bom, eu imagino que a Panini, dando conti continuidade aí a Lenda de Universo desses Novos Titãs, deve pegar o material do Pérez que saiu na Newton Titans. Eu realmente não... Conferir isso antes do de gravar esse vídeo, né? Porque pelo que eu ouvi, o, um, rapidinho, o trabalho da, do Pérez na New Teen Titans nova, né? Na antiga tá lá, né? na primeira tá lá. Mas pelo que eu ouvi do Levi, acho que ele pretende, aparentemente pretende só lançar o que foi o Wolfman Pérez, né? Eu, não sabem que eu tenho essa sanha completista, né? eu gostaria muito que seguisse, segue, segue o fluxo se a gente tivesse aí todo esse run gigante do Marvel Wolfman, né? Bom, é isso, né, minha gente. Esse especial aqui vale vale dizer isso, né? Ele foi lançado nessa iniciativa que a Panini teve de trazer diversas obras que tem a marca do Luiz Garcia Lopes. Teve Crepúsculo, Cinder Ash, yes, teve, salvo engano, também um especial ligado, ao, é, teve um especial ligado ao Superman, teve os Titãs. Bom. Foi uma iniciativa que também eu acho louvável, né? Gostaria muito que ela acontecesse também com John Byrne, né? Eu fico muito na torcida. Para quem veja aí logo o Superman do Byrne, outros trabalhos do Byrne aqui no Brasil, eu realmente torço bastante por isso. Mas é isso, minha gente. O que eu tinha para dizer sobre essa edição é isso. Agradeço por você ter visto o vídeo. Não esquece de dar teu joinha se você gostou dele, é claro, né? Também de compartilhar, mostrar para outros. O que você acha dessa edição? Você curtiu? Tá, você discorda de mim? Acha que o roteiro é legal? Bota aí alguns pontos. Quem sabe se a gente não estabelece uma conversa. Vez por outro algum inscrito aqui. Bota alguma coisa que eu falo. Caramba, realmente, não tinha pensado nisso, né? Põe aí, né? então. Curte, comenta compartilha e por último mas não menos importante aquele jabazinho né o link da Amazon que eu deixo na descrição de todos os meus vídeos eu vou deixar tanto o link geral da loja quanto também o link para essa edição aqui está sempre em promoção lá na Amazon né? caso alguém vá fazer uma compra comprar esses de ou qualquer outro se entrar por esses links que estão aqui na descrição isso ajuda demais o canal assim me ajuda a planejar isso aqui a dar sustentabilidade ao que é feito, né? Bom, então, aí né, vamos lá. Tá, tá o link da Amazon aí. Se quiser dar aquela força para canal fazer suas compras, como eu sempre digo, para você não vai fazer diferença nenhuma, né? Os, os descontos estão lá, mas para canal faz uma diferença absurda, faz toda a diferença do mundo. É isso. Em breve, devo pegar para ler a. Um... Uh, o Titãs do Pérez, do Wolfman Pérez, pegar as lendas do Universo DC, tá aqui já tá na fila e deve vir logo para frente da fila, deve é, pegar a, a comparar com a biblioteca DC que lançou dos Titãs, porque a Panini já lançou, começou a lançar Titãs do Pérez na biblioteca DC antes, né? Só que só lançou um volume e depois e depois, agora lançou Lendas do Universo DC Novos Titãs, né? em formato capa cartonada, primeira capa dura. Né? Eu tenho a primeira, né? então eu só comprei a partir do momento que uh, a Lendas do Universo DC trazia histórias que não estavam na biblioteca DC dos Novos Titãs. Mas eu já me perdi um pouco aqui, vou parar por aqui. Um abração e até o próximo vídeo.